Senhora, você me meteu nesse grupo, nesse besteira do teu grupo. Eu não te conheço, tá entrando todos os mensagens toda hora, tem que me bloquear, já? Não que esse tipo de besteira, quem te falou pra você me meter no vosso besteira de grupo dessa roupa? Eu não tô precisando nada, me bloqueia. Eh, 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 eh